Oh, dai, posso stare? O bar o Cristo do Amor? Ah! Ninguém vai matar meu amigo, não. Pô, cara, tu tá muito na intuição, meu filho. Vamos lá, 2x2. Yeah! Correr até dar lag. Isso nada, vamos ver. Morreu, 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 morreu. Eu. Ah. Matar os carinha, vamos eliminar todo mundo aqui, não vai sobrar ninguém.
Pô, não tá sobrando nem eu, vai ficar sobrar alguém aqui. Oh, meu, não buga não, buga não. Morre todo mundo. Tá lag bendito. Seu covarde. Mano, esse covarde é rápido. Matou, tentando me matar. Vou ficar por aqui.
E até mais. Peraí. Não, dá mais um pouquinho. Aí ainda dá pra. Tá muita lag aqui. Perdendo, tô perdendo aqui. Pô, meu.
Eu dou tiro e levo. Tá horrível. Opa. Do jeito tá muito difícil. Vou ter que verificar o que tá com medo da música. FPS sim. Legal, mas... Quem morreu? Ah, fui eu.
assim, onde não pode acrescentar. Legal, agora vai. Navegador. Acho que entrou em esporte.